Bom dia, boa tarde, boa noite pessoal. Ah, aqui quem fala é Gudu. E no vídeo de hoje vai ser um vídeo bem rápido, galera, referente ao delay no OP Broadcaster Software. Bom, primeiro de tudo vocês estão vendo essa tela repetida aí, é óbvio, né? Mas vocês vão fazer o seguinte: vocês vão clicar em definições do OBS, porque o áudio, se tiver com delay ou atraso na imagem, não tiver sincronizado, vocês vão ter que entrar em definições, em avançadas e vamos ter que deixar aqui essa opção aqui, ó, áudio, forçar o áudio do Windows a usar timestamp de vídeo com base é, para o tempo de áudio. Deixe o resto aqui zero, aqui não mexe em nada e é só isso e está resolvido. É, alguns testes que eu fiz também aqui na parte de áudio, o, a sincronização aqui eu deixei em zero, coloquei aqui 1000, e nessa parte avançadas eu não mexi em nada aqui, o áudio saía com delay. Isso gravando localmente, não para live stream, tá? É, outra coisa também é na definição das codificações aqui eu sempre deixei em 128 mas se você for fazer live talvez a live altere sozinho para 96 tá então vocês têm que dar uma olhada meio que nisso assim depois que vocês forem gravar localmente o formato eu não me deixo aqui no 44 mesmo dava para tentar deixar em 48 e tal mas eu não senti muita diferença com a questão do delay é, aqui você não mexe então vai ficar assim é, definições de codificação você pode testar aqui o formato, né? A princípio, pode deixar esse formato aqui mesmo 44 128, Tá. A única coisa que você pode tentar testar depois de modificar é mod mudar para o 48 e aqui mudar para o 96. Apenas isso aí você vê se tem delay, certo? Mas você no final vai acabar mantendo nisso daqui. Aí você vai para a guia de áudio aqui. Você pode deixar zero se você quiser colocar mil para testar aí é problema seu, entendeu? A questão aqui na avançadas realmente isso daqui fez uma diferença, certo? O áudio não está mais saindo atrasado e no meu no meu Open Broadcaster o delay do áudio acontece quase sempre. Então isso é muito ruim porque eu estou gravando e eu pensava que era problema no meu próprio hardware. Então eu acabei deixando aqui forçar áudio do Windows a usar o timestamp de vídeo como base para tempo de áudio. Ou seja, o timestamp é o mesmo tempo do vídeo para minha voz para sincronizar o que eu estou falando, certo? Enquanto isso o vídeo ele fica sendo gravado aqui numa na minha pastinha, né? Que às vezes o que que acontece? O vídeo não fica aqui, fica mais armazenado no buffer, na memória e enfim. Não deixem nada aqui no global porque ele demora para sair a voz, você fica falando e a voz na webcam fica diferente. Outra sugestão também que o pessoal deu aí na na internet, é simplesmente você pegar a parte do dispositivo de vídeo, né, e colocar aqui usar um buffer aqui em milissegundos para atrasar esse tempo aqui de um segundo. Mas eu selecionei, eu fiz o teste por aqui também e cara, só deu problema, entendeu? Porque você teria que também selecionar aqui na parte do áudio e colocar aqui a sincronização offset igual a 1400. Para mim esse teste não deu certo. Então faz primeiro os testes que eu falei no começo. Você vai deixar simplesmente a definição de codificação dessa maneira aqui, tá? Vai deixar assim e daí avançadas você só vai clicar aqui em forçar e não altera mais nada. Não vem aqui, não mexe aqui. Se aqui tiver outro valor, deixa assim: 111 um, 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 e aqui deixa zero nesse milissegundos. Eu testei aqui com mil, não vi diferença, continua alagado. Aqui na questão do dispositivo de áudios, o alto-falante da Realtek ou pré-definição. Né? Isso daqui meio que tanto faz E pré-definição aqui também no teu microfone Se ele não estiver funcionando Certo? Aqui eu já deixei os drivers instalados Também é bem importante você verificar Se no teu Windows também Você está conseguindo é, reproduzir aqui a parte da gravação Se tiver né? O microfone às vezes está no nível médio aqui E tudo mais Está meio que zoado, sabe? Não precisa aumentar a sensibilidade do microfone Porque no próprio Open Broadcaster Ele tem aqui a parte de do microfone para aumentar a sensibilidade aqui ou diminuir, certo? A qualidade eu acabei deixando em DVD, mas sim, dá para deixar em CD, né? Essa qualidade aqui não altera tanto essa questão do delay, né? De sair um pouco atrasado ou não, é só mais um pouquinho a voz fica é, um pouquinho mais mono e outra um pouquinho mais estéreo e também economizaria um pouco. Na questão da gravação, no tamanho e tudo mais Bom, o vídeo de hoje foi isso É um vídeo muito curto Porque eu tava com esse problema E tô há alguns meses, na verdade Muito tempo E eu sempre ficava desligando e ligando é, O programa para gravar, galera Certo? Então, é agora que eu realmente consegui Consertar sozinho, praticamente Porque eu falei, cara, tem que ter alguma coisa aqui E etc Então aqui o pessoal falou no fórum Do OBS Project sobre ah vai lá e altere as configurações avançadas cara não deu certo fazer isso daqui eu já vi várias pessoas aqui ó tentando sincronizar tentando sincronizar ó, tirar o lag mas eu não achei nenhum vídeo que conseguiu realmente funcionar então por isso que eu falo para vocês esquece esse negócio do delay ali de marcar mil e etc igual tá aqui assim e deixa é, em zero cara né então acredito que seja apenas isso para vocês Certo, aqui tem algumas configurações, mas não fala de nada. Outros vídeos eu não cheguei a ver aqui nem nada, mas enfim, é curta, compartilhe o conhecimento. E se você gostou do vídeo também, vai lá no meu Facebook.com/Barra oficial e dá um curtir na minha página. E se você viu por outra mídia social, o que, que você tem que fazer? Você tem que ir lá no YouTube.com/Barra oficial e se inscrever no meu canal. Clica aí nesse nesse quadrado que está em cima da tela vermelha que você já se inscreve automático também certo obrigado até o próximo vídeo e fui e agora está sincronizado corretamente minha voz com o próprio vídeo e eu posso fazer esse teste aqui aonde você consegue ler o que eu estou dizendo né se você prestar atenção aqui na, na minha boca você vai ver que está sincronizado o áudio certo e isso é muito gratificante porque cara, Fazer vídeo com áudio atrasado, cara, é muito ruim, certo? É muito ruim. Beleza? Então, muito obrigado novamente. Até o próximo vídeo. E agora fui de verdade. Até!